muitas bandeirolas, muitas bebidas e comidas típicas. E, claro, muitas danças para animar o público nessa folia que usa as tradições para homenagear São João. É um momento de lazer, é um momento de congraçamento também. Eu acho que a festa junina, além de fazer a gente viver uma tradição, faz também a gente criar essa tradição que a UCDB está criando. E eu espero que, se estamos na oitava, continue a décima, a vigésima e assim por diante. As barracas tinham as mais variadas opções para os convidados: pastel, cachorro quente, espetinhos, arroz carreteiro, caldos, tapioca, drinks e teve até o famoso correio elegante. Um dos objetivos principais é fazer com que os acadêmicos participem da festa. A festa é para eles e eles tomam conta de todas as barracas com a finalidade principal de promover uma ajuda para a formatura de cada turma. Os acadêmicos se empenharam nas famosas quadrilhas. Pra gente foi muito legal, muito especial e também foi muito importante, porque estamos no último ano e para fechar com chave de ouro, a gente estava tentando concorrer o prêmio, né, em dinheiro. Foi muito legal, muito, muito bacana. O primeiro show da noite foi da dupla Max Moura e Cristiano, que usou a energia do público para gravar um clipe. Um evento que é esperado durante todo o ano pelos alunos e que a cada edição atrai um maior número de público. Acho que é uma tradicional festa junina que atrai muita gente, então a gente consegue vender bastante. Acho bem legal a iniciativa deles de fazer essa festa. A segunda atração foi o cantor Loubé, com sua voz peculiar e seu estilo romântico que tomaram conta do palco. Segunda vez que o sertanejo participa da festa. E dessa vez para um momento único, o lançamento do primeiro DVD de sua carreira. Primeira vez que eu venho, então um clima muito agradável. Tem todos os tipos de comida, bebida, tá bem agradável o som agora. E para fechar com chave de ouro a festa, a dupla Vitor e Vinícius, que agitou a galera.